E aí, tudo bem? Josué Aragão aqui para mais um conteúdo. Hoje eu vou te trazer aqui três estratégias, três passos para você aumentar as suas vendas. Eu já quero também aqui te alertar que esse conteúdo, esse direcionamento, ele vai funcionar perfeitamente para você que vende qualquer tipo de produto em qualquer lugar, seja ele num ambiente online ou seja num ambiente físico. Fique atento, pegue papel e caneta e vambora trabalhar em cima desse assunto agora. Vamos direto pro conteúdo. Primeira coisa que você precisa entender na hora de você aumentar as vendas ou de criar uma estratégia para você aumentar as vendas, você já precisa ter vendas acontecendo. Então, primeiro ponto é esse. Anota aí, eu preciso ter o meu trabalho validado. O que que significa isso, Josué? Você precisa vender aí periodicamente ou um pedido por dia, já está fazendo uma venda por dia, 10 vendas por dia, 20 vendas por semana. Você tem que ter aí, olhar para trás, né, pelo menos num período aí dos últimos 3 meses e ver a média de vendas que você faz por dia ou por semana. Porque não tem como você multiplicar uma coisa que é zero. Imagina, você não tem venda nenhuma. Ah, José, eu quero aumentar minhas vendas. Mas não tem como a gente multiplicar 70 vezes zero. Porque em matemática, 70 vezes zero é igual a zero. Então você tem que pelo menos ter uma venda aí por dia para você pensar em aumentar as suas vendas. E isso significa que você precisa ter um trabalho validado. Então a primeira meta é ter um trabalho validado, vender consistentemente todos os dias para que a gente consiga seguir aqui nos outros dois pilares, nas outras duas estratégias para você colocar pressão aqui e aumentar as suas vendas. Fazendo isso, você vai ter a base para a gente seguir aqui para a próxima estratégia. Próxima estratégia é você aumentar a exposição dos seus produtos. Bom, quando você vende nos marketplaces, ou na sua loja virtual, ou na sua loja física, você tem uma exposição limitada dentro desse canal de venda que você está trabalhando. E nesse trabalho de pesquisa que você fez dos últimos 3 meses, que a gente falou anteriormente, é importante que você veja também a quantidade de visitas que os seus anúncios, os seus produtos estão tendo. Quando você tem essa informação, você sabe que você tem aqui uma demanda limitada e recorrente. E com aquele número de visitantes, você está tendo X vendas. Quando você aumenta a exposição dos seus produtos, significa que você, em proporção, também vai aumentar o número de vendas. Então é hora de você abrir aqui novos canais de vendas. Como, por exemplo, se você vende no Mercado Livre, vender em outro canal de vendas, em um outro marketplace, vender na Shopee. Se você vende marketplace, é importante que você venda também através da sua loja virtual, onde você vai ser mais lucrativo, onde você tem aqui maior controle do jogo, onde você também consegue colocar mais gente dentro da loja virtual através de campanha, através de tráfego pago, através de influenciadores, através das suas mídias sociais, onde você consegue colocar muito mais volume de pessoas dentro da sua loja virtual. No marketplace, você tem que aguardar a demanda deles lá para eles levarem visitantes para os seus anúncios. Na sua loja virtual, você inverte esse jogo. É você que tem o controle aqui da demanda. E para você abrir a sua loja virtual, eu encorajo você a fazer isso através da Nuvem Shop. A Nuvem Shop, que é a maior plataforma de loja virtual da América Latina, segundo a Associação Brasileira de Comércio Eletrônico, a Abicom. É a plataforma que eu utilizo, é a plataforma que os meus alunos utilizam, os meus clientes também utilizam. Então, eu indico que você utilize a Nuvem Shop. Para te ajudar em todo esse processo de você abrir a sua loja virtual na Nuvem Shop, ou então migrar a sua loja virtual para a Nuvem Shop, eu vou deixar uma aula na descrição aqui desse vídeo. E também, o pessoal da Nuvem Shop separou aqui para gente um link especial para você. Vou deixar o link aqui, ó, para você testar gratuitamente a Nuvem Shop, criar a sua conta. Quando criar a sua conta, você vai seguir com as aulas que eu vou te mostrar passo a passo como é que você monta a sua loja virtual através da Nuvem Shop. Muito bem, recapitulando aqui, o professor falou sobre, primeiro, você precisa validar o seu trabalho, que significa começar a vender, porque não tem como você aumentar as vendas se você tem a venda zero. Tem que ter pelo menos uma venda por dia para você pensar em aumentar aqui as suas vendas. Isso vai funcionar como a base para a gente seguir para a próxima etapa, que a próxima etapa a gente falou aqui sobre aumentar a exposição do seu produto. Aumentando a exposição do seu produto, você vai aumentar também o número de vendas. E agora nós vamos para a terceira e última estratégia para a gente amplificar aqui as vendas e ser muito mais lucrativo. Eu estou falando em aumentar a taxa de conversão dos nossos anúncios. O que que é a taxa de conversão, Josué? Suponhamos que em todo esse trabalho que você está fazendo, você está tendo aqui 1.000 visitas todos os dias. E dessas 1.000 visitas que você tem todos os dias, você está fazendo aqui uma média de 10 vendas por dia. Significa que você tem uma taxa de conversão de 1%. Então, todo o esforço que você está fazendo no seu trabalho, né, nos canais de vendas, você está tendo aqui
uma média de 10 vendas por dia. Agora imagina que você esteja fazendo o mesmo esforço, o mesmo investimento de tempo, de estrutura para ter essas 1000 visitas por dia, só que ao invés de você fazer 10 vendas por dia, você faz uma ação para dobrar as suas vendas. Você agora está fazendo 20 vendas por dia, ou seja, você aumentou a sua taxa de conversão de 1% para 2%. Dessa forma, você vai fazer mais vendas e você vai ser mais lucrativo, porque com o mesmo investimento, com o mesmo esforço de tempo e de estrutura, você está tendo mais vendas, o dobro de vendas aqui. Então, para você ajustar aqui a sua taxa de conversão, o que você tem que focar aqui? Você tem que focar em criar ofertas incríveis, ofertas matadoras. E que na internet está ligada ao cadastro do produto que você faz nas plataformas onde você expõe os seus produtos. Como você está mostrando o seu anúncio interfere na quantidade de vendas que você está fazendo. Então, para aumentar a taxa de conversão dos seus anúncios, cara, invista em ter boas imagens dos seus produtos, imagens de vários ângulos, imagens em vários ambientes, mostrando o seu produto sendo utilizado, de repente pegar até depoimentos de clientes, né? Imagem de cliente, vídeos de clientes. Então, falando de vídeo, é importante que os seus anúncios também tenham vídeos. Cara, invista nisso, não precisa fazer vídeo de qualidade super profissional com o seu próprio celular, você não precisa ser nem muito criativo, é só mostrar o seu produto, né? As pessoas querem ter referências, qual é o tamanho do produto, né? Quais são os materiais que são utilizados ali, né? Como é que o produto fica. Então, um vídeo ele passa um pouco mais do que a imagem passa, então invista em vídeo também. Invista numa descrição de qualidade do seu produto, mostrando as características técnicas, uma descrição mais voltada para o comercial, onde você gera valor para o seu produto. Você também precisa ter aqui perguntas e respostas dentro da sua descrição do produto, porque assim você vai eliminar uma etapa que o cliente, estando com dúvida, ao invés de ele perguntar para você ou então sair do seu anúncio, automaticamente ali você já sabe, já mapeou quais são as perguntas, as dúvidas que as pessoas têm com relação aos seus produtos, você já resolve aquelas dúvidas, já mata aquelas dúvidas ali e isso tende ao cliente já clicar indiretamente ali no botão de comprar e finalizar a compra com você. Invista também em avaliações dos seus clientes. Na sua loja virtual tem como você instalar uma ferramenta chamada TrustVox, onde você vai receber as avaliações, os depoimentos dos seus clientes toda vez que o cliente comprar com você. A ferramenta vai mandar mensagem para os clientes através do e-mail. Essa pessoa vai deixar o depoimento. Esse depoimento vai aparecer diretamente ali no cadastro do seu produto. Isso melhora demais a taxa de conversão dos seus anúncios. A gente vai ver aí que outras plataformas já fazem isso, como a Shopee faz isso, o Mercado Livre já faz isso. Então você tem que se inspirar nesses grandes players, porque se está funcionando com eles lá, é muito provável que vai funcionar com você também. E através da nossa experiência aqui, cara, melhora e muito, em pelo menos 20% a sua taxa de conversão quando você coloca depoimento dos seus clientes. Bom, eu te passei aqui um plano para você aumentar as suas vendas independente do produto que você vende, independente do canal, do ambiente onde você vende. Isso aqui vai te ajudar e muito. O que que você achou desse conteúdo? Curtiu o conteúdo? Deixa o like para entender que esse conteúdo foi relevante para você. Se você se interessa por todo esse universo de vendas de produtos através da internet ou se você se interessa por marketing de uma maneira geral, considere se inscrever aqui no nosso canal que a gente vai te ajudar, porque a gente tem muito conteúdo estratégico, conteúdo operacional para ajudar você a vender mais os seus produtos. Se você ficou com dúvidas ou quiser bater um papo comigo, fique à vontade para deixar o seu comentário aqui embaixo, no campo dos comentários, que eu ou alguém da minha equipe vai estar tirando todas as suas dúvidas aqui, tá bom? Bom, me chamo Josué Aragão, um grande abraço e até o próximo conteúdo.